às 9 horas da manhã. E um pedágio só pelo caminho, que custou uns 30 pesos. Nós fomos parados pela polícia pela primeira vez aqui na Argentina. No Paraguai, a gente passou 17, 19 postos policiais. No início do nosso caminho, nós pegamos muitas retas. Depois nós pegamos um trecho de serra, aí nós passamos ali por outras cidades, que eu vou colocando o nome aqui no vídeo, e Itapí del Valle, que é um lugar muito, muito bonito, que tem um lago enorme, montanhas, e daí, dali em diante, o trajeto começou a ficar mais alto mesmo. A gente pegou uma altitude bem, mas bem grande mesmo, que é mais ou menos quase tem uns 3 mil metros de altitude. A cidade de Itapí del Valle é bem badalada, muita gente fazendo piquenique. É uma cidade, assim, com casas lindíssimas, sabe? E nós estamos agora, nesse quarto aqui, que estamos na Hosteria Divina Presência, que é um local bem, assim, uma rua tranquila, de barro, e a outra rua ali, a geral, já é a Rua Calçada, que tem outros hotéis mais chiques, 3 estrelas, nós estamos nesse. Cidade de Fiambalá, aqui na Argentina. Estamos num hotel muito legal mesmo. Ele é uma bodega e a metade dele, e uma parte dele foi feita de hotel. É muito bonito, tudo é muito bonito. A gente ficou com um quarto maior, um quarto bem grande, mas bem grande e bem antigo. Eu vou mostrar aqui pra você o quarto. Nossa, é muito grande, olha só. Tem uma cama aqui de casal. Tem duas de solteiro que são bem largas, bem grandes, tem todo um enfeite aqui, todo um torneado bonito. Olha a porta de entrada do quarto. Olha só. Olha a cara de besta que eu tô. De tão bonito que é esse quarto. Olha só a janela. Bem antiga. O teto também, ó.
O teto para você ver. O lustre. Nossa, é tudo muito, muito bonito. Nossa, eu tinha que filmar isso, sério. Eu sou louca por construção antiga. A roupa aqui é antigo. Filmar enquanto o quarto está arrumadinho, né? Vamos mexer aqui. Olha só. Nossa, eu gosto muito, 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 assim, sabe? Quando pra dormir em locais antigos. Eu vou filmar agora mais as coisas aqui, o quarto em si. Dá um geralzão pra você ver e ficar vendo a minha cara, né? Vamos ver então, vamos conferir o quarto junto? Tô besta. Meus sogros ficaram num quarto que é mais moderno, que é do outro lado, do lado do hotel. Depois eu mostro até lá fora pra você ver. Olha que bonito. Se você vier pra Fiambalá, fica hospedado nesse hotel. Gente do céu, eu quero explorar tudo. Tá aqui essa gaveta, acho que não fecha aqui. Meio tortinho. Olha que massa. Nossa, eu tô apaixonada por esse quarto. O baú, gente, que lindo. Olha que bonito, olha o piso. Esse baú dá pra se esconder dentro. Olha o banheiro. Olha que luxo. Olha só. Não, eu não sei nem o que filmar primeiro. Temos um armário aqui no banheiro. Os vasos. Temos a banheira. Temos o espelho. Olha que lindo! Deixa eu acender a luz. Deixa eu acender a luz aqui. Ai, se pudesse, acho que eu ficava dias aqui nesse hotel, sério. Olha que lindo! Que lindo! Eu não me canso de falar isso, sério. Tem essa porta que eu não sei se ela dá para algum lugar ou se ela é fechada. Mas eu acredito que ela seja fechada. Caramba, lá dá pro corredor. A porta do banheiro dá pro corredor. Shampoozinho que tem aqui, esse aqui é shampoo. Esse aqui, condicionador, eu vou usar. Isso é pra usar, né, Regina? Deixa eu ver aqui. Isso aqui são enfeites. Nossa, tudo muito bonito. Muito bonito mesmo. Aqui, ó. O teto é o assoalho. Parece ser um assoalho. Teto em madeira. Na verdade, esse era um casarão de uma família, que nem ele falou ali, a família Pinot. Pinot. Nossa. Sei por que os meus sogros não quiseram dormir aqui. Ó, eu vou mostrar aqui. A garagem dele fica aqui pro lado de fora. Nosso carro tá ali, o Up. Aqui onde tá meu dedo. Ó, o nosso carro tá ali. Aqui a garagem tem umas árvores bem antigas. Ali do outro lado é um parreiral de uva. O nome do hotel que a gente se hospedou é esse aqui, ó. Casona del Pino. Nossa, esse hotel é muito bonito. Ai, eu tô apaixonada. Não sei se você é assim, que nem eu, que gosta de coisas antigas. Não vou dormir na cama box, não. Ai, é tanta cama que esse quarto, na verdade, dava pra todo mundo. Dava pra mim, pro Júnior. Dava pra todo mundo dormir num quarto só. Nem precisava de dois quartos separados. Só que a gente não sabia como era aqui. A gente achou que era um hotel normal, comum. A gente até encontrou um pouco de dificuldade pra encontrar esse hotel, porque ele fica na rua que tem um hospital. Ele fica bem de frente para o hospital. Só que o casarão,
É um casarão enorme. Como eu falei, é uma parte que foi feita como hotel e ele é pintado de rosa, diferente da parte. É diferente da parte que é a bodega. Então, por isso que a gente demorou a chegar aqui. Deixa eu mostrar um pouco do hotel aqui. A gente vai jantar e depois a gente vai voltar aqui pro hotel. Acho que eu quero voltar lá pro hotel pra ficar explorando ele. Daí eu mostro pra vocês mais o corredor, a frente dele e tudo mais, assim, que é muito, muito, muito bonito. Ai, ai, até pedi pro Júnior pra eu ficar aqui no quarto. Não sei se ele foi lá acertar. Eles foram acertar o hotel. Ou se vão pagar amanhã na saída. A pessoa aqui do hotel que nos atendeu super bem. E ele falou que o Passo São Francisco ele tá fechado devido à questão das chuvas. Então eu não sei se amanhã vai dar pra gente fazer esse caminho que a gente tava pretendendo fazer pra ir pro Chile. O nosso objetivo é conhecer Viña del Mar, então a gente iria por esse caminho porque dizem que é muito legal. Ou a gente vai fazer outro caminho, tem que ver qual o caminho que tá livre, enfim. Mas daí eu só vou mantendo você informado, ok? Ai, então é isso, eu vou curtindo um pouquinho esse quarto aqui. Eu não tenho medo não de dormir num quarto que era pertencia assim à família. Claro que muita coisa deve ter acontecido aqui. Mas é por isso que eu vou explorar o hotel aqui. Acho que vai ser difícil dormir essa noite. Que isso, então? Tá ficando quente. Nesse hotel boutique Casona del Pino, nós temos aqui. Deixa eu colocar aqui em cima da cama. Olha só como eles pensam em tudo. Aqui conta a história. As poucas quadras, Villa Plaza, Fiambalá, nos encontramos com a imponente casa da família del Pino, rodeada por centenários. O livro dessa importante casa é de las primeiras construídas em la zona, aunque no que se sabe su fecha exata de construção, poderíamos estimar que la misma ronda el ano de 1850. Pode entrar. Hoje é dia 9 de janeiro e a gente está ainda aqui no hotel, que é a Casona del Pino, aqui em Fiambalá, ainda na Argentina. Eu tenho péssimas notícias, assim, a gente ficou bem chateado quando a gente soube, mas teve tormentas do lado chileno, tormentas elétricas, neve, e muitos locais foram interditados, inclusive o Paso de São Francisco. Acho que é o Paso de São Francisco, ele foi interditado. Então, hoje ainda tá como interditado, talvez amanhã eles já liberem. Tem o Passo Cico que tá liberado, mas ele é estrada de chão e eu não sei, a gente tá vendo aqui o que que a gente vai fazer. A gente queria muito ir pro Chile, atravessar a cordilheira hoje, esse era o nosso intuito, mas acredito que a gente vai acabar desistindo de ir pro Chile e a gente não vai mais pro Uruguai como estava planejado, porque ia ser mais ao sul. Então a gente com certeza a gente vai voltar, a gente vai em direção de. A gente vai voltar e vai novamente a Cafayate e depois a gente vai para Salta e depois a gente já vai voltando para casa. Infelizmente, né? Bom, então é isso. É isso. E a gente já tomou café, o café da manhã é bom. E só que é uma mesa. Eu vou colocar a foto aqui. Do local onde serve um café, uma mesa enorme, onde todo mundo que está hospedado aqui come junto, sabe? Como se fosse a grande mesa da família para tomar café.
Então é isso. Então, dizendo adeus para este quarto. A gente dormiu nesse quarto que eu já mostrei para vocês, que é bem antigo, que é um casarão de 1850. Ventou muito à noite, ventou muito mesmo, e dava para escutar o barulho do vento o tempo todo. Inclusive, tipo, as janelas aqui entra um pouco de vento, e também entra vento ali, naquele buraco que é aqui. É um buraco aberto, não sei se tem uma telinha, alguma coisa para não entrar inseto, mas entrou vento por ali, entrou vento por aqui, fez um barulho, sabe? Aquele barulho de casa mal assombrada. Então, é isso então, né? Eu vou mostrando o que a gente vai fazer, qual vai ser a nossa decisão, se a gente vai ou não vai, o que a gente vai fazer. Meu marido foi lá no quarto dos meus sogros, que fica lá do outro lado, aqui, que é uma parte nova que foi construída.